muito interessante, de um pastor que eu tenho um carinho imenso e muita admiração ele me contou uma história real que ele passou, o que eu vou te contar então é uma história que realmente aconteceu com um detalhe que talvez no final você vai perceber que não não aconteceu exatamente daquele jeito, mas é só para título de ilustração um, uma pessoa da família, um cunhado dele comprou por animal de estimação uma cobra Alguém tem uma cobra aqui de animal de estimação? Só para saber. Não estou vendo ninguém. E não era uma cobrinha, era uma cobra de mais de dois metros. Ah, não, não sei exatamente qual seria a classificação dela aqui no, no Brasil, mas eu acho que o nome dela aqui seria Piton ou Pitão, que é a Python americana. E essa, essa cobra ela, ela é muito é bonita, assim, o couro dela, mas muito grande. E quando ele comprou, e era adolescente ainda, no auge da sua juventude, queria ter aquela cobra, a mãe dele ficou desesperada e falou: Olha só, eu não quero nunca ver a cor dessa cobra. Você nunca traga ela para eu ver, eu não vou na sua casa enquanto essa cobra estiver lá. Vamos criar uma série de regras para tratar o nosso relacionamento enquanto você tiver essa cobra. Porque aquilo para a mãe, e às vezes para o pai também, para outros, era um desespero muito grande. Por que, que esse cara vai ter uma cobra? Eu não sei nem, eu imagino que não fosse venenosa, tão perigosa, mas era uma cobra muito grande. Pois bem, um dia os pais não estavam em casa e ele precisava resolver alguma coisa em casa, ah, ele não morava junto com os pais, mas tinha muitas coisas dele lá, ele foi e levou a sua cobra sabendo que o não estava em casa ele ficou tranquilo que não, ter, não teria nenhum conflito nenhum problema colocou a cobra no banheiro fechou a porta <laughs> e foi resolver os seus assuntos passadas algumas horas ele foi ao banheiro procurar a cobra e ela não estava mais lá nas casas americanas existe um sistema de ventilação para ar condicionado e aquecimento que tem grades tanto no chão quanto no teto para facilitar isso. Ele pensou, só pode ter acontecido isso. A cobra que ele chamava lá com, com o nome lá, tipo Larry, alguma coisa assim, deve ter ficado percebido aquele ar fresquinho saindo de algum lugar e chegou até lá e entrou no duto do ar-condicionado. Deve estar em algum lugar na casa ou em algum lugar nos dutos. E ele procurou em todos os lugares, tirou todas as grades e não encontrou. A seu animal de estimação e ele resolveu botar ar quente ao invés do frio para ver se conseguia espantar a cobra. E depois de algum tempo esperando, a cobra também não apareceu. Ele procurou em todos os lugares em volta da casa e não encontrou. Possivelmente ela estava em um dos dutos, mas ele tinha que sair. Então ele deixou um recado para os seus pais, pediu todas as desculpas que podia pedir e disse: Olha. Larry está possivelmente em algum dos dutos do ar condicionado ou em algum cômodo. Não se desesperem, que eu vou voltar para buscar. Mas né, se qualquer coisa, se você descobrir, fecha a porta, eu volto daqui a pouco. Os pais chegaram em casa quando leram aquele bilhete. Primeiro ficaram com muita raiva, depois entraram num certo pânico depois começaram a procurar para ver se encontrava cobre em algum lugar. E não encontravam em lugar nenhum, em lugar nenhum. E depois de horas e horas e horas procurando, não encontraram. Então eles foram dormir. Antes de terminar a história, deixa eu perguntar para você: por acaso você iria para a cama dormir? Você não deixou nem eu terminar a frase. Sabendo que tem uma cobra de quase 3 metros em algum lugar na sua casa. Não, nem eles. Essa é a parte que não é verdade da história. Eles, na verdade, não aconteceu dessa maneira, o cara não saiu de casa, e depois de algum tempo procurando, procurando encontrar a cobra, e ficou tudo bem no final. Quer dizer, a mãe deu uns gritos lá, mas depois ficou tudo certo. Nós. A, a, Claro que é fácil chegar a essa conclusão que se você tem um monstro escondido na sua casa em algum lugar, não precisa nem ser uma cobra, às vezes é um rato, né? Você já teve uma experiência como essa? Ah, eu sei, dependendo do bicho, tem mulheres que acham que lagartixa tem o poder de matá-la de alguma maneira. Eu não sei de que maneira ela vai conseguir. A minha esposa já disse para mim, André. Ou eu ou essa barata, nós não vamos permanecer no mesmo ambiente. Você vai ter que descobrir onde ela está e matá-la, porque senão nós vamos sair de casa. Por causa de um inseto. É? Lá em casa, onde eu moro, infelizmente, a gente tem frequentemente mosquitos. E a gente decide, não tem como, você vai tentar dormir e se o seu ouvido ficar para fora, ele vem no ouvido. É? Ele gosta dos nossos ouvidos. E perturba, perturba durante a noite. Alguém experimenta isso nesses dias? Ah, que bom, graças a Deus. Não sou só eu. E a gente acende a luz, a gente faz de tudo. Vamos ter uma ação agora. Vamos nos concentrar nisso. Porque nós não vamos conseguir dormir enquanto não resolver esse problema. Para a gente é tão fácil focar e se concentrar e resolver quando um intruso, Seja um mosquito, seja uma cobra, seja um jacaré, seja o que for, está na nossa casa, vamos nos concentrar para resolver isso agora, nesse instante, nesse momento. Mas quando se trata das questões do nosso coração, nós não somos tão proativos assim. A, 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 o que nós temos tratado nos últimos domingos é falar de coisas que se instalaram dentro de nós, que se alojaram dentro de nós, que nós. Permitimos, e essas coisas dentro de nós têm o potencial não apenas de nos tirar uma boa noite de sono, nos atrapalhar, mas têm o potencial de destruir os relacionamentos mais importantes que nós temos. Tem o potencial de destruir e arruinar todo o nosso futuro, de mexer com a nossa vida financeira, de mexer com a nossa saúde, é, tanto emocional quanto física. E nós tratamos da seguinte maneira, fazer o quê? Eu sou assim mesmo, eu não tenho opção. A vida fez isso comigo. Eu sou desse jeito, certas coisas realmente foram guardadas no meu coração. Eu vou continuar vivendo, sendo que o risco é infinitamente maior. Nós ficamos bem concentrados em resolver problemas quando eles aparecem do lado de fora, mas é difícil para todos nós nos mantermos focados, concentrados em guardar e monitorar o nosso coração, sendo que essas coisas que se alojam. Dentro de nós tem um potencial muito maior de causar um dano nas nossas vidas. E como nós dissemos no, no início dessa série, se você estava aqui, você talvez lembre, Jesus Cristo ele declara que nós vivemos a partir do coração, nós falamos a partir do coração, nós amamos a partir do coração, nós fazemos negócios, nós somos família, nós somos isso, aquilo, tudo vem do nosso coração. E claro, Jesus está falando isso, chamando atenção para o fato que é muito importante manter aquele coração limpo para viver uma vida de paz, uma vida de satisfação, uma vida de realização. Pessoas que não têm paz, pessoas que não são realizadas, se você for procurar, você vai encontrar alguém comuns. Existem questões interiores, existem questões do coração que ainda não foram resolvidas. E Salomão, o cara mais inteligente que a gente ouve falar, ele também trata dessa questão. E ele diz, acima de todas as coisas que nós devemos guardar o nosso coração. Porque dele, do nosso coração, procedem as fontes da vida. Acima de tudo. Diga, acima de tudo. Está <laughs> voltando aí, estou apertando. Ficou? Depende... Toda a sua vida, e guardar, a gente falou já várias vezes, guardar significa prestar atenção ao que está entrando e ao que está saindo. Mesmo que você não acredite muito na questão espiritual, mesmo que você tenha sido convidado e diga assim: vamos ver o que esse cara vai falar, porque para mim esse negócio de Deus, de diabo, de anjo, eu não acredito em nada disso, mas mesmo que você não acredite, eu acho que você entende esse princípio. Eu acho que você entende que sim, existem coisas dentro de você que entraram em você emocionalmente, intelectualmente, né? existem coisas que você não tinha e você recebeu, e existem outras que saem de você. Guardar o coração significa preste, preste atenção, esteja atento como um guarda, como um bom guarda que fica numa porta, ao que está entrando é o que está saindo de você, porque isso vai mostrar para você o que está lá dentro e saiu e o que, que está lá dentro, porque entrou e você pode tomar alguma decisão sobre isso, porque dele do seu coração depende toda a sua vida, dele flui toda a sua vida. Então nas últimas semanas nós conversamos sobre o que, que significa guardar, prestar atenção no seu coração. E hoje a gente chega no quarto monstro, na quarta criatura das profundezas. Eu acho que vale a pena um, um aparente aqui dizer que ontem no retiro nós tivemos o almoço brega e várias criaturas das profundezas se apresentaram enquanto nós almoçávamos lá. Algumas delas estão aqui presentes, só que Disfarçadas, né? Mas a gente quer apresentar essa quarta das, das, das que a gente tratou aí, dessas criaturas. Mas antes de a gente tratar disso, deixa eu falar com você a expectativa que vai no meu coração. Eu estava conversando com os pastores que esse foi um ano muito especial para essa igreja, para mim. Ah, e uma das coisas que marcou muito a minha vida foi a maneira como Deus nos deu certas mensagens, certas séries durante o ano para nós conversarmos, tratarmos, crescermos. E quando essa série veio no meu coração, ela já veio há quase seis, sete meses atrás. Eu estava ansioso de poder compartilhar com você e fechar esse ano, né, no que diz respeito ao ensino, tratando disso. Por quê? Não é apenas para tratar desses assuntos, mas o meu objetivo é que nós nos tornemos mais atentos, nos tornemos mais atentos ao que tem tentado sorrateiramente entrar na nossa vida. Quem está ligado aí, diga amém. amém. Para que nós sejamos mais cuidadosos, possamos vigiar melhor as portas de entrada do nosso coração né? e também que nós aceitemos o, o duro desafio de se nós percebemos que existem coisas lá dentro que não podem ficar lá dentro, limparmos o nosso coração de toda a sujeira que a vida se encarregou de colocar lá. Não é nem culpa sua, simplesmente aconteceu, mas você precisa aceitar a responsabilidade de ser ativo, de ser prático em relação a isso. E se você é pai, se você é mãe, o meu convite é que Faça tudo o que você puder para treinar os seus filhos a não apenas como filtrar e ajustar o seu comportamento, mas principalmente a prestar atenção ao que está acontecendo dentro deles. Nós precisamos estar atentos e ensinar os nossos filhos a estarem atentos, porque se nós aprendermos a tratar disso, se nós nos tornarmos Expertos em monitorar o nosso coração, queridos, a vida fica visivelmente melhor. Radicalmente melhor. E os nossos relacionamentos se tornam muito melhores porque você agora está atento a certas, entre aspas, criaturas que querem dominar as suas ações, as suas reações, mas você pode estar acima delas. Amém, queridos? Hoje eu quero falar então a você sobre essa quarta criatura que. Talvez esteja morando no profundo do seu coração. E sem que você perceba, ela pode causar um grande estrago. Eu, de todas as quatro, essa é a que eu considero mais devastadora de todas. É a que eu considero e percebo, ah, ministerialmente, no tempo que eu, que eu tenho servido à igreja, a pessoas, ah, a que mais tem causado grande estrago. Nas famílias, na vida pessoal das pessoas, nos relacionamentos de uma forma geral Então, o no nosso assunto hoje é a ira E talvez você pense, pastor, mas eu não sei exatamente se isso se aplica a mim Então, quando a gente falar de ira, hoje a gente vai falar como a Bíblia fala E a ira pode ser considerada também rancor E você vai encontrar algumas coisas que essas palavras têm parecidas Ressentimento Amargura, mágoa, raiva. Ira. Então, que, por que, que alguém fica irado? O que, que provoca uma ira em você? Você sabe o que, que provoca uma ira em você? O comportamento de outras pessoas. A maneira como alguém trata algo. A maneira como alguém reage a você, a maneira como alguém pensa de você. O que nos provoca a ira é o relacionamento que nós temos com o outro. A ira não acontece você com você mesmo apenas, se você está irado com você mesmo é por causa de algo que você fez contra outros, em geral é assim que funciona. O ressentimento talvez seja uma palavra que a gente use mais, o rancor significa alguém me feriu, alguém me ofendeu, e isso pode acontecer em vários níveis, você pode ter ofendido, sido ofendido por alguma coisa que eu considero uma bobagem. Mas você não, você acha não, foi sério. Mas quando você coloca do lado de um, uma outra situação onde alguém foi seriamente ferido, maltratado, marcado, mentiram para ele, traíram, e talvez você pense realmente é mais grave ainda, mas tanto um quanto o outro se sente ofendido e existe esse mesmo sentimento. Sentimento de rancor, de amargura, amargura Estar amargo não acontece de graça com ninguém, acontece porque foi feita ali uma ferida, foi feita ali uma marca, de alguma maneira alguém ofendeu e machucou aquela pessoa, por isso há uma mágoa, por isso há uma raiva, e essa raiva aparece de vez em quando, e ela se revela, às vezes no início de um relacionamento, às vezes depois, e nós falamos nos últimos domingos de culpa, Falamos de inveja, falamos de ganância e esse é o nosso assunto hoje. E a verdade o que tem de interessante é que todos nós, sem exceção, nós estamos, ah, nós conhecemos, nós temos a experiência de ficarmos chateados ou irados por um momento. Todo mundo aqui, sem exceção, já teve aquele momento onde ficou muito chateado. Mesmo quando criança, quando criança, quando você era contrariado a raiva vinha. Né? Teve um desenho há pouco tempo da Pixar que revelava isso. Um desenho que foi para a longa-metragem chamado Divertidamente. Quem viu esse filme, aí, levanta assim a sua mão. Pouquíssima gente, faz de novo. Olha, eu recomendo, é um dos filmes mais legais que eu já vi. E trata de emoções que acontecem dentro da gente. Uma das emoções é a raiva. E ela, a primeira vez que ela aparece, a criança está sentada e. Ela não quer comer a comida que o pai está dando a ela. E o pai diz: Você tem que comer. E aí a raiva dentro dela diz: Ah, é, tem que comer. E do lado a criança aparece assim, Uá! gritando lá de fora, com raiva, né? com ira. Todos nós em algum nível já experimentamos isso. E talvez dificilmente passe um dia ou uma semana onde você não tenha uma experiência de ira. Se você é motorista no Rio de Janeiro, você sabe o que eu estou falando se você lida com pessoas difíceis no trabalho, mais ainda, é difícil isso não acontecer. Mas eu, claro que eu não vou falar desses episódios que são específicos. Não. O que muitos de nós também experimentamos é a agonia de carregar um sentimento e um ressentimento pelas várias Etapas pelos vários estágios da nossa vida, por isso que eu coloquei essa imagem apenas para ilustrar as etapas da vida de qualquer pessoa. Ah, em algum nível, talvez, talvez uma ou outra não, não caiba para você, mas ela funciona para a maioria de nós: a infância, a adolescência, a juventude, o namoro, o noivado, o casamento, relacionamentos com outras pessoas. Quando você se casa, agora você tem que se relacionar com a família. Do outro, do seu cônjuge, do marido ou da esposa, e isso é novo para muitas pessoas, e algumas vezes é um grande desafio. Quando né, o seu filho se casa, existe também uma outra família envolvida, existem mais ingerência no que está acontecendo no seu universo, novos relacionamentos que acontecem, a criação de filhos. Quando você começa a passar por essa fase, dependendo de como você está por dentro, você também vai passar para os seus filhos a herança que você recebeu. E mais tarde, quando seus filhos crescem também, e vão se casar, e vão te dar netos, seja o que for, todas essas etapas da nossa vida, desde que você é bem pequeno até a idade que você chegar, você consegue separar e classificar em vários estágios da sua vida, você reconhece quando um novo tempo começa na sua vida, bom, agora. Eu estou mudando. Né? Ou você mudou de casa, ou você mudou de escola, ou você mudou de estado civil, ou seja o que for, uma nova fase, um novo tempo na sua vida. E nós não entendemos muitas vezes por que, que nós carregamos esse sentimento. É muito fácil pegar um sentimento de algo que foi marcado lá na sua infância e trazer para a sua adolescência, para a sua juventude. Nós não sabemos exatamente. Com o que às vezes nós estamos ressentidos. Porque o que acontece é que quando você recebe uma marca nessa idade e não trata dela, quando você chega aqui, você nem lembra mais do que aconteceu lá e você está com raiva de gente que nem tem nada a ver com a história. Porque você não resolveu na hora que tinha que resolver. Mas a verdade, queridos, é que nós não precisamos carregar esse sentimento. Isso é uma boa notícia, e é o que a Bíblia vai dizer para mim e para você. Nós podemos aprender com a Bíblia, com a palavra de Deus a nos livrarmos desse sentimento. Claro que se fosse fácil, a gente nem precisava falar dele hoje aqui, não é simples. E uma, eu acho que essa é a grande razão porque muitos sequer lidam com essa questão. E arrastam um sentimento de rancor, de dor, de uma ferida, de uma mágoa, de uma etapa para a próxima etapa da sua vida e depois para, o próximo, para a próxima etapa e assim continua. E para a gente começar a descobrir isso, eu queria que você abrisse a sua Bíblia em Efésios, no capítulo 4. Quem sabe quem foi que escreveu a carta de Efésios? Paulo. Paulo está aí hoje? Paulo? Não? Não, foi o apóstolo Paulo que escreveu. E Paulo escreve essa passagem não quando ele está de férias em Cancún, mas ele escreve da prisão. E não era as prisões que hoje você vê, era um pouco pior do que o que você vê hoje. E essa é uma passagem que nos traz grande esperança, porque é escrita por alguém que entende muito bem desse assunto. Alguém que sabe muito bem. O que é ser ofendido? O que é ser maltratado? E Paulo nos ensina, com base em Cristo, na vida de Cristo, nos ensinos dele, que é possível se livrar do rancor, que você não tem que carregá-lo com você de uma etapa para outra da sua vida. E Paulo também nos faz entender que, preste atenção nisso, você não está com o um rancor por causa de uma circunstância, por causa de um episódio, por causa de uma pessoa. Não, o, o rancor, o ressentimento é uma doença do coração. É uma coisa que você tem a, o poder, você tem o domínio, você tem o direito e a capacidade de tratar. Você tem controle sobre isso. Então vamos lá. Efésios capítulo 4. No versículo 26, ele começa dizendo algo interessante, que alguns pensam, será que isso tinha que estar na Bíblia? Ele diz assim: irai-vos. É isso mesmo? Irai-vos. Não é exatamente um mandamento, em outras versões você vai ver uma certa, outras maneiras de tratar isso, mas ele está dizendo assim: irai-vos e depois. E não pequeis, em outras versões de iráveis, mas não pequeis, Paulo está dizendo, gente, vai acontecer sim, de alguns momentos você ficar irado, vai acontecer sim, é normal, é natural na vida que as coisas não aconteçam do jeito que você tinha planejado, que você não seja respondido como você queria ser e você vai ficar irado, a questão não é essa. A questão não é se você vai ou não vai, você vai ficar. A questão é o que você vai fazer com esse sentimento. É como você vai transformá-lo em alguma outra coisa. Ele diz: irai-vos e não pequeis. Mesmo que exista uma ira, mesmo que exista um sentimento, você tem controle de não transformar esse sentimento numa atitude errada. Não se ponha o sol sobre a vossa ira. Que é, obviamente, o, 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 o que ele está falando de mais importante nessa, nessa passagem. Ele está dizendo: irar faz parte, não pecar é uma decisão sua. Mas ele vai além e explica, ele explana isso muito bem. Não se ponha o sol sobre a vossa ira. Veja a outra versão. Quando vocês ficarem irados, não pequem. Apaziguem a sua ira antes que o sol se ponha. Não se ponha o sol sobre a vossa ira. Eu acho que muita gente aqui conhece esse versículo e talvez até pratique ele. A, a primeira vez que eu ouvi falar propriamente de uma prática desse versículo foi naquelas reuniões de casais. Né? E daí surgiu uma expressão que os casais usam. Não vá dormir sem resolver a questão. Não vá para a cama, não deite sem antes resolver, não deixe o sono chegar primeiro do que a resolução daquele problema. E aí, com isso veio a DR, né, como já é chamado. Vem aquele momento onde nós não vamos deixar essa coisa, né, vamos ver. vamos ficar até uma, duas, três, quatro da manhã até resolver. <laughs> é, eu sei que alguns estão chorando nesse momento por dentro, mas a verdade é, queridos, que Existem questões que o sol vai se pôr várias vezes e não vai ser possível resolver dentro daquele tempo. O que, que Paulo está dizendo para mim e para você? Ele está dizendo: olha, carregue esse sentimento de ira o mínimo possível. Livre-se dele o mais rápido possível. Você vai ficar irado? Ok. Se isso acontecer, não permita que o sentimento permaneça ali. Fique para sempre ali. Não permita que o sol se ponha. E você permaneça irado, pastor. Então é isso. Eu tenho 24 horas para resolver o problema. Não, não, não. Paulo não está falando disso. Eu penso que Paulo está falando principalmente como a Bíblia trata desse assunto do sol se pôr. Fala principalmente dessas etapas da nossa vida. Não deixe que uma etapa da sua vida termine, o sol se ponha sobre ela e você carregue aquela ira para uma nova etapa da sua vida. E você não tenha resolvido naquele tempo e leve para o próximo relacionamento que você vai ter. Não deixe que isso aconteça, porque você vai estar carregando algo que deveria ter ficado para trás e vai tratar com gente que não tem nada a ver com aquilo. E ele dá um ótimo, ótimo motivo de por que você deve fazer isso. No versículo seguinte ele fala: Não deixe lugar ao diabo. Não sei se você acredita no diabo, a maioria dos brasileiros acredita em Deus, nem todos, uma, uma boa parte não acredita no diabo. Eu acredito no diabo simplesmente porque Jesus acredita no diabo, ele fala sobre ele, então eu, em geral, tudo que Jesus fala eu acredito e estou junto com ele. E quando se trata disso, ainda que você não acredite, mais uma vez, eu acho que é fácil você entender esse princípio. Outras versões dizem, não dê ao diabo nenhuma... oportunidade... diga nenhuma... e a última diz assim... em nenhum... caso... dê ocasião... ao que o diabo encontre... meio de vos fazer cair... Paulo está dizendo... por que, que você... deve ficar atento... em relação ao que está acontecendo de você... e mesmo que você fique irado... toma cuidado... não vá pecar... e não deixe que a saída permaneça... arruma um jeito dela sair rápido da sua vida... Porque quando você não faz isso, você está dando lugar ao diabo. Não é quando você fica chateado, mas é quando você permanece chateado, carrega aquela ira. Você está abrindo a porta para o diabo. Você consegue se ver fazendo isso? Abrindo a porta da sua casa para o diabo e dizendo, entre, fique à vontade, pode sentar, o que você quer? Ninguém consegue se imaginar fazendo isso, mas a Bíblia está dizendo, quando você. Permanece, carrega um rancor de uma etapa para a próxima etapa da sua vida, é isso que você está fazendo. Você está dizendo: Olha, eu vou carregar essa mágoa, eu vou levar comigo esse rancor, e enquanto eu estiver fazendo isso, a porta vai estar escancarada para você entrar e influenciar a minha vida da maneira que você quiser. E queridos, mesmo que você diga: Não, isso não acontece exatamente comigo. Você já deve ter visto isso. Pessoas que carregam esse ressentimento são pessoas que, onde quer que estejam, no relacionamento que estiverem, estão sempre com os nervos à flor da pele. São pessoas que, onde quer que estejam, a, as coisas acontecem e facilmente elas se irão, ficam chateadas. Uma outra maneira de nós entendermos o rancor tem a ver com o que nós tratamos aqui na, na segunda semana, quando a gente falou que. Cada um desses dessas criaturas, na verdade, é um desequilíbrio no nosso interior que tem a ver com uma dívida. Você lembra que a gente falou dessa maneira? Eu falei para você que culpa significa eu devo a você. Se eu me sinto culpado, meu sentimento é que eu estou em dívida com você. E nós falamos que a inveja significa Deus me deve um tablet, alguma coisa nesse nível, a gente falou, né? Deus me deve. Deus não me deu a mesma coisa que ele deu a outras pessoas. Na semana passada a gente falou ganância significa eu devo a mim mesmo. Eu tenho essa dívida comigo. Tudo tudo isso são enganos que nós aceitamos, são sentimentos que estão escondidos dentro de nós. E hoje rancor significa uma dívida também, é a mais clara de todas. Rancor significa você me deve. Eu acho que muitos, muitos, muitos na igreja, de uma forma geral, estão vivendo assim. Quando você é ofendido, quando você é ferido, há uma sensação de que alguém roubou algo de você, que alguém tirou algo de você. Quando alguma coisa acontece, uma ofensa acontece, essa, essa eu perdi alguma coisa, e a raiva, a ira, o rancor, o ressentimento vai sempre dizer, você. Está me devendo, você me deve. Mesmo que você nunca coloque isso na sua boca, esse é o sentimento. E em geral, as pessoas que conseguem nos magoar são aquelas mais perto de nós. Você me deve a minha reputação, a minha imagem ficou manchada por causa de algo que você fez ou algo que você falou. Você me deve a minha infância de volta, você não estava lá quando eu precisava. Você me deve a sua presença lá na minha formatura. Você me deve a sua presença lá no meu casamento. Você me deve a sua presença lá em casa, quando eu era criança, para eu me sentir seguro e você foi embora. Você me deve a sua presença na nossa família, ter permanecido casado com a minha mãe, ter permanecido casado com meu pai. Você me deve a oportunidade de criar os meus filhos acompanhados de você, mas você foi embora. Você me deve os anos que você me enganou sendo infiel. Você me deve os princípios de moral, de exemplo para o meu futuro, porque você não é um exemplo, você deveria ter sido, mas você não é, você não é um mau exemplo. Você me deve o respeito como filho, como filha, você me deve, você me deve, me deve, me deve, me deve. De certa maneira, queridos, o ressentimento não é apenas uma porta aberta e um convite para o inimigo entrar mas também é uma conta aberta, é uma dívida em aberto, já ligaram para sua casa e falaram, olha consta aqui, que você tem uma dívida em aberto, significa não está quitado, não está resolvido, não foi pago, ainda tem que resolver, eu tenho um caderninho de anotações e, segundo as minhas notas, você está me devendo. E eu não vou fechar essa conta, não vou passar a régua, eu não vou resolver, enquanto não, resol... enquanto não receber o que me é devido. Enquanto você não me compensar, não me pagar de volta o que você tirou de mim, está aberta aqui a nossa conta. Enquanto, queridos, esse débito, esse débito tiver em aberto, ele se revela da seguinte maneira: você carrega uma ira, uma raiva, e esse sentimento, e esse ressentimento, onde quer que você vá, em algum momento ele vai aparecer. A pior coisa que você pode fazer contra si mesmo, a pior coisa que eu posso fazer contra si mesmo, é permitir. Que o sol se ponha, não num dia de mágoa, mas permitir que o sol se ponha sobre uma fase, um estágio da minha vida. E permitir que o ressentimento que foi gerado numa fase da minha vida seja carregado para o próximo estágio, para a próxima etapa da minha vida. Carregar a mágoa que foi criada na minha infância para a minha adolescência. Carregar comigo a mágoa que foi gerada na minha adolescência para a minha experiência como adulto solteiro. Carregar dentro de mim. Pegar aquela mágoa, aquela dor, aquelas feridas que foram geradas na minha infância, que foram geradas na minha adolescência e carregá-las para dentro do meu casamento. Ou carregar as feridas do primeiro casamento para o segundo. Nós. Fazemos isso, obviamente, sem percebermos. Quando você permite que o sol se ponha sobre uma fase da sua vida e você carrega aquela mesma dor, a mesma mágoa, o mesmo rancor e ressentimento para a próxima fase, você, na verdade, abriu as portas para uma destruição pessoal e uma destruição relacional nos relacionamentos da sua vida. Porque quando você termina uma fase da sua vida e começa uma nova fase. E é tão bom esse sentimento de começar algo novo, mas se você não resolveu os rancores do passado, à medida que você caminha para aquela nova etapa, é muito fácil perder de vista a fonte daquela ferida original. Porque agora você começou um novo tempo, e aí você quer esquecer tudo que passou e você não tratou com o que tinha que tratar, e daqui a pouco você passa para uma nova fase e você vai aos poucos esquecendo. Quem realmente foi o responsável por você se sentir como se sente? Deixa eu explicar isso melhor para você. Imagina que, de repente, você está agora num outro momento da sua vida. Mas as pessoas ao seu redor facilmente irritam você. E você não sabe dizer exatamente por quê? Você jura que a culpa é delas. Você acredita que é por causa do que elas fizeram ou do que elas estão fazendo. A culpa é dela. A culpa é dele, e as pessoas que convivem com você facilmente deixam você irritado, te tiram a paciência com muita facilidade e você não entende muito bem, mas para você a culpa é delas, é do comportamento delas, é das palavras delas, é do que elas estão fazendo. A gente vê isso o tempo todo, e pessoas se sentem extremamente ofendidas e falam as coisas mais bárbaras para outra por causa de uma bobagem. Pessoas se agridem verbalmente e fisicamente e você vai procurar por quê? Ah, por causa disso. Não é possível. Não pode ser por causa disso. E todo mundo sabe que não é por causa daquilo. Aquilo é pequeno demais. Há casais que estão se degladiando, a mãe e filha, pai e filho, pais e filhos que estão se machucando, filhos de pessoas que eles mais amam na vida, por coisas que aparentemente são pequenas, mas na verdade... Claro que não é por causa daquilo. E se alguém tiver um pouquinho de clareza, vai dizer: Quer saber? Eu acho que esse problema é, não é por causa disso ou daquilo. E nem é um problema entre nós dois. Eu acho que você trouxe esse problema, você trouxe essa sua raiva, que já estava dentro de você, você trouxe para o nosso relacionamento. Seja marido ou mulher, seja qualquer outro, eu acho que você já estava ressentido, você já estava irritado antes de nós nos casarmos, e eu penso que você trouxe esse rancor para dentro do nosso casamento, e por isso, você acredita que eu sou a fonte dos seus problemas. Quando você chegou aqui, você já tinha trazido, mas como você não tratou dele, você acha que eu sou o problema. Mas eu não acho que eu seja o seu problema. Eu acho que esse problema já estava em você quando você chegou aqui. Quando há alguma clareza, nós começamos a perceber isso. Quando você carrega rancores e ressentimentos de uma fase para outra, é muito fácil perder de vista qual era a fonte original daquela ferida que foi feita. Que é uma ferida mesmo, que é real, que dói, mas que podia já ter sido tratada. Por isso que essa administração é extremamente significativa. Não se ponha o sol sobre a vossa ira, não apenas no período de 24 horas. Não se ponha o sol sobre uma etapa da sua vida, sem que você lide, sem que você trate, sem que você resolva a sua ira. Não deixa o sol se pôr, a noite chegar e você não começar e você não ter resolvido. Porque, se você permitir isso, você vai acabar tratando mal as pessoas, culpando pessoas que não têm nada a ver pelos sentimentos que você mesmo abrigou, problemas dos quais possivelmente elas nem têm nada a ver, não são os responsáveis por aquela dor. E quer saber se aquela pessoa não é responsável por aquela dor que você está sentindo? Você sabe o que isso significa? Elas não podem fazer absolutamente nada. Para lhe dar a permissão de fechar aquela conta, de resolver aquela questão, porque elas não têm absolutamente nada a ver. Existe um débito aberto, mas a conta não é delas. Seu problema é com seu pai lá atrás, você está descontando no seu marido aqui. Seu problema é com seu pai ou sua mãe lá atrás, você está descontando nos seus filhos aqui. Eles não têm como lhe dar a permissão de fechar essa conta, eles não têm como resolver. Eu vejo, e você também, isso em famílias e casamento o tempo todo. E aqui vai um alerta: se você está aqui hoje, você está noivo, ou noiva, eu não vou pedir para você levantar a mão, porque é bom que ninguém saiba. E você está noivo de uma pessoa irritada, uma pessoa que facilmente você percebe que ela tem uma mágoa, ela carrega. Eu não quero saber qual lindo ele é, qual rico ele é, filho de quem que ele é. Você tem que fugir rápido. Eu estou falando sério. E se você vier dizendo para mim, mas nós estamos apaixonados. Eu simplesmente vou dizer para você, sinto muito. Mas você vai ter que superar isso. Porque, nossa, querido ou querida... Ou você decide resolver isso agora, ou você vai resolver isso depois. Só que depois você vai ter sido destruído pelas suas próprias decisões. Você vai ter sido esmagado. E você tem a opção de fazer isso antes de acontecer. Algumas pessoas vão correndo dizer para você, o pastor sabe do que ele está falando. Porque eu sei também do que ele está falando. Porque você vai ser responsabilizado por coisas que você nem entende. A pessoa vai ficar irritada por qualquer coisinha que você fizer, qualquer coisa que você falar, e você vai dizer: Meu Deus, eu não estou entendendo, a única coisa que eu disse foi isso. E sempre vai ser um mistério para você, você nunca vai entender. Porque você não tem nada a ver com a história, a coisa aconteceu muito tempo atrás. E não importa o que você faça, você jamais consegue agradar essa pessoa. E não importa quantas vezes você pede perdão, você nunca tem aquele sentimento de que o débito foi pago. Claro que não, porque a conta nem é sua. Você está apenas encostando, sem perceber, numa ferida que foi trazida para o casamento, que foi trazida para o relacionamento. Feridas que poderiam e deveriam ter sido saradas antes dessa nova fase. E se você diz, pastor, o senhor está falando comigo, eu sou uma pessoa que fere as outras, deixa eu te dar uma trégua de leve. A pior parte disso tudo é que nem mesmo essa pessoa que está ferida, mas agora percebe. Não dá nem para a gente culpá-los. Porque ele ou ela carregou aquela ira de uma fase para a próxima, aquele rancor, aquele ressentimento, saiu da sua infância e foi carregado, ou saiu da sua adolescência e foi sendo carregado para os próximos momentos, para as próximas fases, e eles foram perdendo de vista o que, que causou. Da onde veio aquela ferida? O que, que provoca essa raiva em mim que eu nem entendo? Então vamos chegar onde a gente mais precisa. Quantos que são pais e amam seus filhos? Diga amém. amém. Se você fosse Deus, que é um pai amoroso e que ama você mais do que tudo, o que, que você diria a si mesmo, se você carrega hoje um rancor? O que, que você diria ao seu filho ou à sua filha que você tanto ama e jamais se quer ver sofrendo? Porque queridos, se Deus ama você, como Ele diz que ama na Sua palavra, ele desesperadamente deseja que você feche essa conta, dê algum jeito nisso, e acabe com esse débito para que você não carregue mais a sua ira para a próxima fase da sua vida. Claro que não, claro que Deus não quer que você carregue nem por mais um segundo. E você, quando para para pensar, pensa, nem eu quero, claro que não quer, ninguém quer carregar nenhum peso desnecessário de uma fase para outra. Porque isso não é apenas um imenso prejuízo na sua vida, mas preste atenção, prejudica imensamente aqueles que você mais ama. É um prejuízo gigantesco para quem está ao seu redor. Então não é de se espantar que. Deus nos faz um convite naquela mesma passagem de Efésios 4. Não sei se você deixou aberto, mas vai entrar aqui no telão. No versículo 31, ele diz assim: Livrem-se, diga bem alto comigo: Livrem-se de toda amargura, indignação, ira, gritaria, calúnia, bem como de toda a maldade. Como é que ele coloca com tanta força? Livrem-se. Sabe o que isso significa? Sabe aquele lixo que se acumula na sua lixeira e chega uma hora que você tem que jogar fora, se amarra um saco e leva para outro lugar? Junto, põe lá o teu rancor. É isso que ele está falando. Livres. Tira da tua vida. Estirpa. Eu gosto dessa versão demais, que diz, façam desaparecer do vosso meio todo o mau humor. Eu queria ouvir um amém bem alto depois que eu dissesse isso. Eu acho que é eu que estou querendo gritar um amém muito alto. Quando eu leio isso, façam desaparecer do vosso meio todo o mau humor, assim como a cólera, o ódio, as discussões, tal como as injúrias e as revoltas rancorosas. Está falando da mesma coisa. <laughs> isso que eu pedia é mais um desabafo da minha parte. Mau humor. E outra diz assim, Toda a amargura e ira e cólera e gritaria e blasfêmia e toda malícia sejam tiradas diante de vós. Sejam tiradas, sejam tiradas, sejam tiradas, faça desaparecer, livre-se disso Eu coloquei essa daí porque no original, no grego, a palavra que eles mais querem enfatizar Eles colocam no início da frase, nas outras duas não tem, mas nessa eu encontrei A palavra mais importante é o toda E eles colocam lá no início porque eles querem enfatizar Quando você vai jogar o seu lixo para fora, leva a amargura junto Sabe quando você faz aquela sua arrumação nos seus armários e você começa a encontrar coisa que você não via há muito tempo, que você não sabe porque está lá, já era para ter jogado fora há muito tempo, e você prepara umas caixas e joga tudo aquilo dentro, uns sacos, aqueles sacos de lixo preto que cabe 200 litros, e joga tudo lá dentro, faz um favor para todo mundo, pega o teu ressentimento e bota lá também, porque o que ele está dizendo, pelo menos três vezes aqui para a gente, é livre-se faça desaparecer, tire de você. Que de repente você vai dizer: "Peraí, peraí, peraí, pastor André, mas não é tão simples assim". Paulo, lá da prisão vai dizer: "É simples, sim". Não pode ser mais simples do que o que está escrito. Não, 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 peraí, André, peraí. Deixa eu contar para você a minha história, porque eu sei que você tem a sua história. E Paulo vai dizer para você: ok, eu deixo você contar, mas antes de você contar a sua história, saiba que no final da sua história eu vou te perguntar: acabou? E você vai dizer, sim. E eu vou dizer, ok, agora livre-se disso. Jogue fora, faça desaparecer. Porque é simples assim. Nós ficamos complicando as coisas, tentando explicar o que, que aconteceu, e como aconteceu, e por que, que aconteceu, e como doeu, e como foi difícil, e por favor, eu não estou diminuindo a sua dor, eu respeito a sua dor, eu tenho as minhas, mas ainda assim a Bíblia vai dizer a mesma coisa. Algumas pessoas aqui talvez tenham essa experiência, de às vezes receber um, um péssimo laudo do seu médico, Sentar na frente dele e dizer: Eu tenho mais notícias, e por exemplo, dizer: Olha, você está com câncer. E eu acho que eu nunca vi ninguém chegar para o médico e dizer assim: Doutor, vamos tentar descobrir como que isso entrou. Não, a primeira coisa que a pessoa quer, o que, que eu tenho que fazer para tirar isso daqui? Tanto faz, como é que entrou? Tem que sair. O que interessa agora é o que, que tem que ser feito para que isso seja arrancado de mim. Pouco importa como entrou lá, o que nos interessa é o que nós podemos fazer para nos livrarmos daquilo. Mas quando se trata de questões do nosso coração, nós gastamos tanto tempo querendo investigar o nosso sentimento e como ele começou, e nós protegemos aquela dor e aquele sentimento, ao invés de simplesmente tomar a decisão: eu não quero viver nem mais um dia com isso na minha vida. Eu não quero carregar isso comigo para a próxima fase que Deus preparou para mim. Se houver alguma maneira de me livrar disso, eu quero, tanto faz de quem é a culpa. Nós não adotamos essa postura biblicamente simples, porque nós, alguma coisa em nós nos faz querer ficar. Porque a grande questão do Rancor é a seguinte, queridos. E eu acho que muita gente aqui vai entender, e talvez você já esteja pensando isso desde que a gente começou. André. Se eu fizer isso, se eu me livrar, se eu pegar o meu ressentimento e jogar fora junto com o meu lixo, me livrar dele, eu vou estar liberando essas pessoas que me ofenderam, de pagarem o que elas me devem. Elas me ofenderam. Você lembra que você falou no início? Elas me ofenderam, elas me devem. E se eu me livrar do ressentimento, elas não vão ter que pagar nada. E isso é injusto. Então eu preciso que você ouça o que eu vou te falar agora. Pegar a sua raiva, o seu rancor e jogar fora, fazer desaparecer, passa por cima da questão de ser justo ou não. Está acima da questão de ser compensado ou não. É a parte que é difícil da gente engolir. Mas o que nós mais queremos é que justiça seja feita, que haja compensação, que haja reparação, que haja restituição. Mas o que Deus está nos dizendo nessa noite é que justiça, restituição não podem mais ser os nossos valores supremos. Que para ele o valor supremo é que livrar-se desse sentimento tem que ser mais importante, tem que ter mais valor do que ser restituído e recompensado, porque, queridos. Você não vai conseguir ser restituído e recompensado por quem te fez mal, mas Ele promete fazer muito mais do que alguém poderia fazer. Livrar-se desse ressentimento é mais importante, tem mais valor do que ser tratado com justiça. Eu queria tanto que isso entrasse no seu espírito hoje de declarar para a sua vida: minha prioridade é fazer isso desaparecer, é me ver livre, não é tentar resolver de alguma maneira que me deixe satisfeito. Porque perdoar até traz consigo a sensação de sair perdendo. Perdoar, pastor? É, porque esse é um antídoto que está lá em Efésios 4, 32, ele fala assim: sejam bondosos e compassivos, a mesma passagem. Depois que ele fala para você não dar lugar ao diabo. Depois que ele fala para você não deixar o sol se pôr sobre a sua ira. E você colocar as coisas no seu devido lugar. Ele fala. Sejam bondosos, sejam compassivos uns para com os outros. E ele fala: De que maneira você vai fazer isso perdoando-se mutuamente? Perdoar, pastor. Isso. Mas eu posso contar minha história antes? Pode, mas não vai mudar a Bíblia. Ela vai continuar igualzinha. O pastor, a minha história é tão triste, tão terrível, que começa lá na minha infância. Eu sei até quando você pretende carregar ela? Você já carregou isso por três fases, quatro fases da sua vida. E aí, você quer se livrar disso? Ou você prefere continuar carregando? Mas, André, se eu contar a minha história, você vai chorar. Tenho certeza que eu vou. Todo mundo aqui vai chorar. O apóstolo Paulo vai chorar. Porque. Diante do que aconteceu com você, ninguém consegue ficar insensível, porque foi doloroso, porque foi difícil, mas a pergunta continua: você quer se livrar disso? Então você vai ter que perdoar, mas eles não merecem ser perdoados, exatamente. Você lembra o que a gente acabou de falar? Não é uma questão de fazer justiça, não é uma questão de receber de volta o que foi tirado de você, é apenas uma questão de ser livre disso, de jogar fora, porque está custando muito caro para você. É uma pena que até hoje perdão seja um conceito tão mal interpretado. Você sabe o que é perdoar? Se cada um tiver a oportunidade de responder, várias respostas vão aparecer. Mas perdoar é simplesmente cancelar uma dívida. Simplesmente chegar, pegar o seu caderneto lá e dizer: Ok, de acordo com os meus registros aqui, você me deve. Pega ali, rasga: Eu estou cancelando o nosso débito, agora você não me deve mais. Mas se amanhã você sentir alguma coisa, não interessa, já cancelei. E eu cancelei não porque você me pagou, não porque você me restituiu. Eu resolvi, eu decidi, eu tenho o domínio e o controle disso. A nossa dívida está cancelada. Você não me deve mais nada. Você devia. Ter vindo no meu casamento, você devia ter vindo na minha formatura, você devia ter permanecido no casamento, você devia ter me acompanhado na minha infância, você devia ter cumprido os seus votos lá diante do altar, você devia, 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 mas você não fez, mas quer saber, por anos eu tenho pensado e lembrado, quando é que essa pessoa vai se redimir de todos os seus erros e pagar o que me deve, mas eu decidi. Eu tomei a decisão, você não me deve mais. Você está perdoado? Você está livre desse débito? Perdoar fecha a porta para o acusador. Perdoar, perdão, fecha a conta. Perdão destrói o poder do ressentimento. Eu queria não há absolutamente nada mais que consiga fazer isso, nada mais consegue fazer a mesma coisa. No meu ministério, como pastor, eu já ouvi as histórias mais horrorosas que você puder imaginar. Algumas pessoas contavam as histórias para mim do tamanho da injustiça que era feita, que eu não vou mentir para você, eu tinha vontade de matar algumas pessoas. Eu queria muito que você risse, mas infelizmente é verdade. Tamanho a maldade, tamanho a maldade, tamanho a injustiça, tamanho o descaso. É, é, de vez em quando chega para mim alguns relatórios de pessoas que estão atendendo outros, também dizendo é inacreditável, André, o que alguns pais estão fazendo com seus filhos, a maneira como estão tratando, o tamanho do prejuízo, o tamanho da insensibilidade, a falta de responsabilidade, a falta de compaixão, me dava uma raiva tão grande. Eu já falei para algumas pessoas, olha, se você quiser ir lá bater, eu te ajudo. Você quer, eu te dou a força. Porque claro que o meu coração murchava ouvindo aquelas histórias. Eu ouvia as histórias, eu sentia as emoções, eu sentia aquelas dores. Mas eu também aprendi algo que nunca falha, que manter a conta em aberto não resolve nada para ninguém ninguém resolve nada, ninguém dá um passo, nada, fica tudo do mesmo jeito então se você está ouvindo isso, eu sei que, claro, dá para perceber no ar né? que algumas pessoas estão sendo tentadas a resistir a essa verdade pensando, André, desculpa, mas a minha situação é diferente o que aconteceu comigo é muito mais grave do que você pode imaginar o apóstolo Paulo está tão inspirado pelo Espírito Santo, que ele não completou aquele versículo e ele coloca dentro desse contexto muito bem. Ele fala: Sejam bondosos e compassivos uns para com os outros, perdoando-os mutuamente, assim como Deus perdoou vocês em Cristo. Aleluia. Aleluia. André, não, não, deixa eu contar a minha história, ok, ok. Eu quero que. Você perdoe, assim como Deus em Cristo Jesus perdoou você. Qual é a sua história mesmo? É, deixa para lá. Eu acho que eu nem tenho história mais. Porque se você, André, vai comparar o que Deus fez por mim, fica complicado. Porque pelo menos na minha história, quando eu errei ou quando aquela pessoa errou, cada um tinha um percentual. O meu era pequenininho, a outra errou muito mais com eu. Mas quando Jesus foi enviado para me salvar, Ele não tinha nada a ver com o meu pecado. Ele não tinha nenhuma ingerência, nenhuma responsabilidade nas atitudes que eu tive. E Deus me perdoou e enviou o seu filho para morrer, para pagar o preço de sangue, para que os meus pecados pudessem ser pagos completamente. Hoje eu tenho liberdade, hoje eu tenho vida eterna por causa de um sacrifício que foi feito sacrifício esse de perdão a primeira coisa que você encontrou quando você se encontrou com jesus foi com o perdão completo na sua vida e se deus cancelou cancelou todo o meu débito sem que eu merecesse e sem que eu pudesse compensar pelo que eu fiz então eu também posso fechar essa conta mesmo que a pessoa não mereça e mesmo que jamais ela consiga compensar aquilo que ela tirou de mim. Eu já atendi algumas pessoas que eu não, não canso de lembrar delas. Porque a vida rancorosa, ela, ela não anda. Ela é uma vida triste. E a verdade é, querido, você sabia que não há mesmo como pagar de volta o que foi tirado de você? Você pode viver a sua vida inteira com raiva do seu pai. Porque ele não estava lá quando você precisou dele. Mas suponha que seu pai viesse até hoje, até você, e perguntasse: Olha só, me desculpa, como é que eu posso fazer para compensar a minha ausência? E talvez você pense em algumas respostas, mas se você parar para pensar bem, você vai dizer: Não tem como. Não há como você compensar. Porque não dá para voltar lá atrás. Eu não consigo ter dez anos outra vez. Eu não consigo ter 15 anos outra vez. Não tem como você me devolver o relacionamento que você deveria ter tido com a minha mãe ou com meu pai, seja pai, seja mãe, seja irmão, seja patrão, seja pastor, seja amigo. Que viesse dizendo: Olha, eu sei que o que eu fiz contra você foi horrível. O que, que eu posso fazer para te devolver o que eu te roubei? Não há como. Não há como voltar no tempo, não há como me devolver a minha infância, não há como me devolver a minha inocência, não há como devolver a minha reputação, não há como me devolver os anos que foram roubados, não há como me devolver o meu primeiro casamento, não há como compensar. São débitos que não podem ser pagos. E quando você estiver no meio desse discurso, eu acho que Deus Pai. Pai Celestial, nesse momento, vai chegar perto de você e vai dizer assim: Eu tenho uma ideia. Que tal a gente fechar essa conta? Que tal a gente deixar isso para trás? Que tal você tomar a decisão de dizer: não me deve mais nada? Que tal apenas perdoar? Porque o perdão destrói. O poder do rancor na sua vida, que tem esmagado você, e é o perdão que começa a limpar toda a sujeira que está encrustrada no coração, que está agarrada em você, e estão lá não por culpa sua, não foi por sua causa, mas alguém colocou tudo isso lá em você, mas isso não te ajuda em absolutamente nada. Então, que tal tomar uma decisão para mudar? Ou você quer continuar carregando do mesmo jeito? Então, antes de você voltar para casa, três coisas para ajudar. Primeiro, identifique com quem você está irado, chateado, rancoroso. Porque a tentação vai ser a seguinte: você acredita que é com pessoas que você tem lidado hoje. Maridos vão dizer, eu acho que o meu problema é minha esposa. Esposas vão dizer, eu acho que o meu problema é meu marido, é os meus filhos. Então, eu queria te pedir um favor. Você consegue voltar algumas etapas atrás da sua vida, alguns estágios atrás, e fazer essa pergunta outra vez? Com quem exatamente você está irado? Volte algumas páginas na sua vida e faça essa pergunta mais uma vez. Talvez você descubra que as pessoas que estão hoje ao seu redor não são os responsáveis por esse sentimento. Talvez. Existe grande chance disso acontecer. Existe grande chance de você ter trazido isso para casa, ter trazido isso de uma fase para outra. Segundo lugar, é uma das que a gente mais esquece. A gente, em geral, não trata disso. Descubra exatamente o que foi tirado de você. Qual é o tamanho da dívida? O que, que especificamente você acredita que você perdeu, que foi roubado? Qual é o débito? E o que eu tenho descoberto à medida que eu caminho. É que esse processo não é rápido. Possivelmente, se você tiver sério em relação a isso, eu quero, eu quero, eu quero me ver livre disso. Eu quero jogar no lixo, eu quero fazer desaparecer. Talvez você tenha que abrir um caderno, começar uma lista e não fechar tão rápido. Talvez tenha que ficar aberto por uma semana inteira ou duas. E você vai no supermercado e você lembra de uma coisa, opa, lembrei, tem que colocar lá na lista. E você vem à igreja, e alguma coisa é falada, ou alguma coisa acontece, e você fala: opa, eu sinto que me devem isso daqui. E você vai escrever, e coloca: por que é importante isso? Porque se eu estou devendo dinheiro a você, e você diz: André, está perdoado? Só faz sentido, só tem significado se eu e você soubermos quanto é. Porque se eu estou te devendo 50 centavos. Alguém encontra ali, te dá e está resolvido. Se eu estou te devendo 5 mil, e você diz: você está perdoado, O fato de eu e você sabermos o que, que é, do que, que a gente está tratando, é o que traz significado, é o que traz relevância ao é que a gente está fazendo. Então descubra exatamente o que você acredita que foi roubado, que foi tirado de você. Faça a sua lista, mesmo que seja grande a lista. Para que você vai guardar uma lista? Não, não é para guardar a lista, não. A melhor parte vem agora. Você vai pegar essa lista. E vai fazer o número 3. E vai cancelar. Todas as promissórias vão ser canceladas. Tudo que se devia, você vai decidir. Se você quer manter ou se você quer cancelar. Você pode fazer, eu recomendo, uma cerimônia. Alguém que trouxe a pessoa em casa e disse: Olha, isso aqui tudo é o que eu tinha que você tem de débito comigo, é o que eu acredito que você me devia, eu queria que você soubesse que eu estou cancelando, e botou fogo, botou num lugar, botou fogo, diante de outra pessoa, e nunca mais ela vai conseguir olhar para ela e dizer, você me deve alguma coisa, porque os dois sabem que foi queimado, uma senhora pegou essa lista inteira, dobrou e enterrou no quintal da sua casa, botou uma cruz em cima, e ela disse por quê? Ela fala, porque frequentemente eu sou tentada a lembrar, e a sentir de novo. E eu preciso decidir, eu passo por lá e eu vejo. Não, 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 não. A dívida está paga, está quitada, está resolvida. Não me deve mais nada. Não sei qual é a sua, o que, que você faz, mas eu recomendo que você faça algo que você não esqueça mais, porque você sabe o que, que vai acontecer? Depois dessas três coisas feitas, não termina por aí, você deve agora manter o hábito. Lembra que a gente começou falando de hábitos do coração? Mantenha o hábito de não permitir mais que o sol se ponha sobre a sua ira. De não deixar mais que alguma coisa se aloje do seu coração e mantenha você aprisionado para a próxima fase da sua vida. Está tudo bem aí dentro? Você está chateado. Com alguém? Ou você frequentemente se lembra que está chateado com alguém? Alguém já te deu o apelido de pavio curto? E você acha que é temperamento? Olha que pergunta interessante: você fica bem durante o dia, mas quando chega em casa, a sua paciência rapidamente se esgota? Você seria capaz de fazer algum esforço? Você seria capaz de fazer uma lista? Você seria capaz de abrir mão de que justiça seja feita? De que restituição, reparação aconteça? Você seria capaz de abrir mão da compensação? Porque não é por acaso que Deus trouxe você aqui hoje, mas Ele quer te ajudar a se livrar do ressentimento. Você pode decidir hoje, dívida cancelada, dívida cancelada, dívida cancelada. Não me deve mais nada. Mas deixa eu só te alertar: se você tomar essa decisão hoje, você sabe o que vai acontecer? Você vai fazer isso, você vai identificar claramente. Meu problema não é com Fulano Beltrano. Eu achava que era, pastor. Eu achei que meu problema era com Fulano Beltrano. Inclusive, está tudo sentado aqui do meu lado hoje. Mas agora eu descobri que não é. Você descobriu, você identificou. Você gastou algum tempo e descobriu exatamente o que é devido a você, e você fez uma cerimônia, e você botou fogo, e você enterrou, e você acabou, e você disse graças a Deus, livro e você está mesmo. Só que você vai ser tentado a se lembrar outras vezes, porque não se engane quando alguém diz já ah, perdoar é esquecer, porque não é. Esquecer é amnésia. Perdoar é decidir, é cancelar. Amém? Então o um sentimento pode voltar? Pode. Ah, então não perdoei. Claro que perdoou? Você consegue pegar aquele papel e transformar ele de novo em alguma coisa? Só porque tem um sentimento, você vai ser tentado a falar do assunto, você vai ser tentado a sentir, mas você vai dizer: "Não, não, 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 não. Essa dívida está cancelada." Você pode fazer isso. Mas a melhor parte é que depois de algum tempo você vai passar por aquela pessoa, se for o caso, se ela estiver viva, se ela estiver no seu universo, ou então o nome daquela pessoa aparecendo numa conversa que você está tendo, e na hora você não vai nem perceber, mas depois de um tempo vai passar e você falar: gente, como é que pode não me causou mais nada do que me causava? Você está esperando que esse sentimento apareça primeiro para depois tomar uma ação, mas é o contrário. Quando você toma uma ação, o sentimento vem depois. Por tantos e tantos anos você permanece aprisionado no mesmo lugar porque não toma uma decisão. Mas o perdão destrói o poder do rancor. Eu oro para que, acima de tudo. Você observa o que está acontecendo dentro de você, você guarde o seu coração. E o Espírito Santo está aqui nesse lugar para te ajudar a fazer isso.